Seja bem-vindo à aula 96 de Língua Portuguesa para o quarto ano. Eu sou a professora Cristiane Lopucci e vou fazer algumas perguntinhas sobre a sua higiene. Você está lavando as mãos com água e sabão sempre que possível? Se sim, muito bem. Está usando álcool em gel também? Parabéns! E quando você sai de casa, lembra de colocar a sua máscara? A professora tirou a máscara para gravar a aula, mas eu espero que você esteja cuidando de si e das pessoas que ama com esse gesto simples, cuidando da sua higiene e usando a máscara. Preparado para a aula? Então, para a aula de hoje, você vai precisar do seu caderno, do lápis e da borracha. Você vai abrir o seu caderno, pular uma linha dos registros anteriores, vai olhar no calendário que dia é hoje. E vai registrar a data, aula 96 e língua portuguesa. Tudo registrado com capricho? Muito bem. Vamos relembrar um pouquinho da nossa aula anterior? Então, na aula passada, nós vimos ali alguns elementos que fazem parte, né, que compõem esse texto que nós estudamos. Então, nós falamos sobre o local e espaço, falamos sobre tempo, os personagens e o enredo. Você lembra de tudo isso? Assistiu a aula anterior? Se não assistiu, assiste que ainda dá tempo e a aula está cheia de aprendizado. Nós também fizemos uma corrida do ovo na colher. Lembra que você escolheu um personagem para você torcer e nós ali identificamos as ações de cada personagem. Aprendemos também o que é o narrador dentro da história. E por fim, ainda organizamos as regras da brincadeira da corrida do ovo na colher e do esconde-esconde. Quem não sabia como brincar, aprendeu naquela aula. E quando você puder, você se diverte brincando. Combinado assim? Então, vamos lembrar um pouquinho da história que estamos vendo. Nós estamos estudando, nessa sequência de aulas, o livro O Convidado de Rapunzela. Lembra que nós começamos a contar toda a história dela, vimos a história, estudamos os personagens, tudo isso temos visto. E vamos continuar brincando, porque a Rapunzela e o ovo, ou o Afonso, eles se divertiram muito na mansão, não foi verdade? E nós também vamos nos divertir muito nas nossas aulas. A brincadeira de hoje é organizando as cadeiras. Veja, como que a Rapunzela e o Afonso brincaram de dança das cadeiras lá na mansão? Em dois? Dá pra brincar, né? Mas não, talvez não seja tão divertido. Aqui nós bolamos uma brincadeira para organizar as cadeiras. E assim nós vamos relembrar de toda a história. Qual vai ser a sua tarefa agora? Está ali o símbolo do caderninho, quer dizer que você tem que registrar alguma coisa. Você vai registrar no seu caderno essa tabelinha, do jeito que ela está aí. Olha só, está escrito ali, em cada linha do caderno você vai pôr primeira rodada, segunda rodada, terceira rodada. E ao lado você vai deixar três colunas. Então você vai usar a linha do caderno e vai fazer três colunas. Porque para brincar de organizando as cadeiras, você vai precisar dessa tabela. Você vai ter um tempo para fazê-la. Thank you.
fez a sua tabela com bastante capricho e organização aí no caderno? Muito bem, eu já estou aqui com o material da brincadeira organizado. Como vai acontecer? A professora vai ler algumas frases. Cada frase corresponde a uma cadeira. A letra A é uma frase, a cadeira B, né, a frase B, e a C é uma outra cadeira. Nós vamos ter que organizar conforme essas ações aconteceram na história. Olha lá, presta bastante atenção com a professora. Ouvidos atentos, hein? Ó, A. Rapozela convidou-o para lanchar. Agora a frase B. O ovo escolheu uma casa para visitar. E agora vem a frase C. Rapozela preparou um jantar esplêndido. Então, é como se cada frase estivesse em uma cadeira. Então, aqui na cadeira A, qual que é a frase correspondente? Ó, Rapozela convidou-o para lanchar. B. O ovo escolheu uma casa para visitar. E C. Rapozela preparou um jantar esplêndido. Qual é a sua tarefa aí com a sua cartelinha? Você vai pensar, ler bem as frases e organizar em ordem. Qual vem primeiro? Aqui nessa brincadeira das cadeiras, qual seria a primeira cadeira? A B, a C, a A, isso conforme a história aconteceu. E você vai registrar na sua tabela apenas as letras. Compreendeu? Então, um tempinho para você ler as frases. Registrou aí na sua cartela, na primeira rodada, a organização das cadeiras? Vamos conferir com a professora como deveria ter ficado para ter uma sequência lógica da história, para a gente lembrar como a história acontecia? Então, a primeira cadeira que deveria aparecer é a B, porque o ovo escolheu uma casa para visitar. E depois, qual é a cadeira que viria? A cadeira A. Rapozela convidou-o para lanchar. E por fim, a cadeira 3, que a gente nem precisou mexer, né? A cadeirinha C, ela ficou aqui no mesmo lugar. Por quê? Porque era a terceira ação. Rapozela preparou um jantar esplêndido. Então, retomando, olha como que ficou. Ó. O ovo escolheu uma casa para visitar, Rapozela convidou-o para lanchar e Rapozela preparou um jantar esplêndido. Então, na sua cartelinha aí, deve ter ficado B, A, C. Certinho? Se ficou assim, parabéns. Se não ficou, mas você está fazendo a atividade, parabéns também. Porque é bem importante participar das atividades e ir treinando a nossa mente, aprendendo cada vez mais. Bom, mas brincadeira sempre é melhor quando tem mais rodadas, não é? Então vamos para a segunda rodada. Primeiro eu vou organizar as cadeiras aqui de novo. Vamos ver qual é a ordem que elas deverão ficar conforme os acontecimentos da história. Frase A. Rapozela convidou o ovo para dormir na sua casa. Frase B. O ovo ficou gigantesco enquanto dormia. Frase C. Brincaram na mansão. Qual é a ordem aí para ficar conforme aconteceu na história? Será que primeiro a rapozela convidou o ovo para dormir? Ou primeiro o ovo ficou gigante e depois brincaram? Ou brincaram, depois o ovo ficou gigante? Você lembra? Então, você vai ter um tempinho agora para organizar na sua tabela. Segunda linha, você vai colocar lá na segunda rodada e vai organizar as letras das cadeiras. Thank you.
Encontrou a ordem? Conseguiu organizá-las? Então vamos conferir como fica a segunda rodada? Qual dessas ações aconteceu primeiro? A que aconteceu primeiro é a C. Olha lá, eles primeiro brincaram na mansão. Primeiro eles brincaram na mansão. E depois o que aconteceu? Aqui, a letra A. Rapozela convidou o ovo para dormir na sua casa. Então ficou C, A. E a terceira ação, a terceira cadeira que a gente vai organizar aqui é a B. O ovo ficou gigantesco enquanto dormia. Então, lá na sua cartela deve ter ficado assim, ó, C, A, B, na segunda rodada. Conferiu? Muito bem. Tá batendo com aquilo que você está relembrando da história? Muito bom. Vamos para a terceira e última rodada da nossa brincadeira de organizando as cadeiras? Eu vou voltar todas para o lugar. Aqui a A, aqui a B e aqui a C. Vamos ver quais são as ações da terceira rodada. Rapozela achou que teria o maior café da manhã de sua vida. Agora, cadeira B. Rapozela fugiu apavorada. E cadeira C. Afonso saiu do ovo e pretendia devorar Rapozela. Você lembra qual é a ordem dessas ações na história? Conforme a história. Então, faz aí, lá na sua tabela, terceira rodada. Preenche ela. Vamos conferir como ficou a terceira rodada? Então, olha lá, conforme as ações que apareceram aqui, qual foi a primeira ação dessa rodada, dessa sequência? Então, é a Rapozela achou que teria o maior café da manhã de sua vida. E depois, qual das duas ações aconteceu primeiro? Vamos conferir. O que você marcou aí na sua cartela? Vamos ver se está de acordo com o que aconteceu na história? Então, agora vem a letra C. Afonso saiu do ovo e pretendia devorar Rapozela. E por último aqui, ficou a B. Rapozela fugiu apavorada. Então, na terceira rodada aí da sua cartela, deve estar marcado assim, ó, A, C e B. Conseguiu fazer? Parabéns! Tentou, errou uma coisinha ou outra? Não tem problema, apaga, arruma e deixa tudo certinho. A gente foi conferindo e você foi relembrando, não é verdade? Vamos conferir como ficaria a cartela toda? Ela fica assim, ó. Então, conferindo o gabarito. O gabarito é a resposta. Na primeira rodada. Então, ficou B, A, C. Segunda rodada. C, A, B. E terceira rodada. A, C e B. Conferiu tudo aí? Foi desse jeitinho que ficou sua cartela? Muito bom. E como que ficou a sequência das ações? É porque nós fomos fazendo por rodada. E como ficariam todas essas ações para a gente relembrar a história? Vamos relembrar com a professora? Vamos ler uma a uma para ver todas. Olha lá. O ovo escolheu uma casa para visitar. Rapozela convidou-o para lanchar. Rapozela preparou um jantar esplêndido. Brincaram na mansão. Rapozela convidou o ovo para dormir na sua casa. O ovo ficou gigantesco enquanto dormia. Rapozela achou que teria o maior café da manhã de sua vida. Afonso saiu do ovo e pretendia devorar Rapozela. E Rapozela
fugiu apavorada. Aqui nós conseguimos relembrar toda a história e ver como ela ficou, né? Como ficariam todas as ações em uma única sequência. Relembrou da história? Gostou de brincar? De organizar as cadeiras? Fica uma dica. É uma brincadeira que dá para fazer até em casa, não é verdade? Você pode criar aí com as suas histórias e chamar alguém para brincar com você. Na aula anterior, nós organizamos esse cartaz, você lembra dele? Onde a história acontece, nós vimos que é o local e espaço, nós vimos quem são os personagens, ali no caso que é a Raposela e o Afonso, o que acontece na história, que é o enredo, né? E o tempo, então em que momento a história acontece. Isso nós vimos na aula anterior e montamos esse cartaz. Hoje, nós vamos entender bem o que é esse enredo. O que será que é esse enredo que a professora falou? É o que acontece na história. Vamos fazer algumas atividades para juntos conseguirmos entender como que o autor pensa esse enredo, como que ele pensa a história. Então, pega o seu caderno e fica bem atento. Coloca lá, atividade 1 foi esse que nós fizemos organizando as cadeiras. A atividade 2 é a que vem agora. Olha lá. Em que momento ficamos sabendo quem serão os personagens e onde a história acontecerá? Presta bastante atenção na pergunta, ó. Em que momento ficamos sabendo quem serão os personagens e onde a história acontecerá? A. No início da história, quando o narrador fala que o ovo bateu à porta da casa de Raposela e a descreve. Então, será que foi lá no comecinho da história? O narrador conta ali o começo da história, descreve a casa de Raposela? Ou B, no meio da história, quando os personagens participam de um jantar esplêndido e depois brincam na mansão? Será que é nesse momento que nós ficamos sabendo quem serão os personagens e onde a história acontecerá? Prestou bastante atenção no que a professora falou agora? Se você prestou bastante atenção, tá muito fácil, não é? A resposta certa aqui, marca lá no seu caderno. Dois tracinho. A resposta certa é a letra A. Bem no início da história, quando o narrador fala que o ovo bateu à porta da casa de Raposela e a descreve. Descreve quem? Descreve a casa de Raposela. Olha ali o início da história. Entre todas as casas de aparência duvidosa que existem em todas as florestas desabitadas de todo este mundo, ele tinha de escolher bem esta aqui. Então, bem ali, no início da história. Sabe como se chama essa parte do enredo? Chama-se apresentação. Mas, professora, eu tenho que gravar tudo isso? Não, você não precisa gravar tudo isso, mas você tem que saber como uma história é escrita. Porque quando você quiser escrever as suas histórias, quando precisar escrevê-las, você sabe quais os elementos que precisam aparecer, não é verdade? Então, vamos lá agora para a atividade 3. Quando começamos a saber do que se trata a história? Quando que a gente soube do que se trata a história? Alternativa A. Quando o ovo aceita jantar e dormir na casa de Raposela. Então, será que é nesse momento que a gente começa a saber, né, o que vai acontecer na história, do que se trata? Quando o ovo aceita jantar e dormir na casa de Raposela? Ou B. Quando percebemos o plano de Raposela para comer o convidado? Qual das duas alternativas que é o momento em que começamos a saber do que se trata a história? Conseguiu registrar? Registra aí três tracinhos e coloca a letra da alternativa. Alternativa certa é a. Qual? Respondeu aí? Letra B. Muito bem. Quando que nós começamos a saber? Quando a gente percebeu o plano de Raposela para comer o convidado. Não é? A gente começou a entender o que ia acontecer ali. Enquanto Raposela saía aos saltos para a cozinha, o ovo rolava pela mansão. Que quadros interessantes! Gritou o ovo. Mas Raposela não lhe deu ouvidos. Estava muito ocupada bolando seu plano com toda astúcia e perfeição. Foi nesse momento a gente já começou a entender o que ia acontecer. Sabe como chama-se esse momento lá do enredo? Complicação.
É o momento que a gente começa a perceber isso. Joia? Vamos agora para a questão número 4. Bastante atenção aqui na professora. Qual foi o ponto de maior expectativa da história? Qual é aquele ponto que a gente diz assim, nossa, é que a gente fica com mais expectativa para prestar atenção no que vai acontecer? Olha lá. Alternativa A. O momento em que o ovo subiu as escadas da mansão, olhando os quadros que estavam pendurados na parede. Lembra? Então, o momento que o ovo subiu as escadas da mansão, olhando os quadros que estavam pendurados na parede. Ou B. O momento em que o ovo estava enorme, começou a rachar a sua casca e a raposela ficou tensa, esperando ver o que sairia de dentro dele. Essa tá mais fácil, não está? Então, coloca aí. 4. Letra A ou letra B? Marcou? Vamos conferir com a professora. A alternativa certa é a letra B. O momento em que o ovo estava enorme, começou a rachar a sua casca e a raposela ficou tensa, esperando ver o que sairia de dentro dele. Dá até para a gente ver a expressão de raposela ali. Olha como ela ficou tensa. A página está ali, mas foi aí que creque. Raposela lambeu os beiços e creque. Ela lambeu os beiços mais uma vez. Então, com o último creque barulhento, Raposela mudou de expressão. Esse momento que tem a maior expectativa da história chama-se clímax. Então, esse é o momento do clímax, é o momento de maior expectativa. Agora, a questão número 5. Qual foi o final da história? A. Raposela entra no quarto para tomar o café da manhã e vê Afonso saindo do ovo. É aí que a história acaba? Ou B. Afonso sai do ovo na hora do café da manhã e Raposela foge assustada. Ou é na alternativa B que a história acaba? Em qual das duas alternativas é o final da história? Esse é mais fácil, não é? Então, coloca no caderno. 5 tracinho. Letra B. Afonso sai do ovo na hora do café da manhã e Raposela foge assustada. Olha lá como que tá. Bom dia, disse Afonso com cara de malandro. Cheguei a tempo para o café da manhã? Então a Raposela fugiu assustada. E essa parte do enredo chama-se desfecho. Gostou de aprender isso? Vamos retomar todos eles para a gente entender bem como funciona o enredo. Então, presta bastante atenção aí na sua tela. Apresentação. No início da história, quando o narrador fala que o ovo bateu à porta da casa de Raposela e a descreve. Então, a apresentação é o momento em que ficamos sabendo quem serão os personagens e onde a história acontecerá. Agora vem a complicação. Quando percebemos o plano de Raposela para comer o convidado. Então, o que que é a complicação? É quando começamos a perceber, a saber do que se trata a história. Esse é o momento da complicação. Agora, o clímax. O momento em que o ovo estava enorme, começou a rachar a sua casca e Raposela ficou tensa esperando ver o que sairia de dentro dele. Então, o clímax é o ponto de maior expectativa da história. E o desfecho. Afonso sai do ovo na hora do café da manhã e Raposela foge assustada. O desfecho é o final da história. Olha que bacana como o autor, né, pensa o enredo das histórias. Ele sempre tem uma apresentação, a complicação, o clímax e o desfecho. Então, a apresentação é quando a gente fica sabendo quem são os personagens, onde a história vai acontecer. A complicação é aquilo que vai acontecer na história. Quando a gente sabe do que se trata a história. O clímax é o ponto alto, é o auge da história, o ponto de maior expectativa. E o desfecho é o final da história. Aprendeu mais essa? Parabéns! Então, vamos aprender mais atividades. Nessa parte da aula, nós vamos fazer algumas atividades e ela vai chamar-se assim: Aprendendo com o Ovo e com a Raposela.
Lê a primeira frase ali com a professora. Rapozela aprendeu uma novidade interessantíssima. Vamos ler também aquele trechinho do livro que está ali? Raposela da Mata sempre foi graciosíssima e gentilíssima com estranhos. E com o ovo não foi diferente. Convidou-o logo para um lanchinho. Você percebeu que tem, já no começo, a professora colocou uma palavra que nós não usamos tanto assim no dia a dia, que é interessantíssima. E no livro temos ali, ó, graciosíssima e gentilíssima. Por quê? Porque quando queremos aumentar a qualidade de algo, dizer que é muito, que é exagerado ou é superior, nós podemos acrescentar íssima ou íssimo à palavra. Opa, mas como assim, professora? Acrescentar é só pegar uma palavra e colocar nela ali, íssimo ou íssima? Então, vamos refletir aqui com a professora. Quer ver, ó? Presta bastante atenção. Como que isso acontece? Então, nós vamos pegar as palavras aqui primeiro, alguns termos, assim, que foi o que vimos no livro. Muito interessante. Muito gentil. E muito graciosa. Vamos ver aqui, então, esses três termos que apareceram ali na história. Nós podemos substituir, então. A gente está dizendo aqui que é muito, que é exagerado, ó. É muito interessante, é muito exagerado. Então, eu não preciso falar toda vez que é muito interessante. Existe uma outra palavra que eu posso usar para expressar a mesma coisa, a mesma ideia. Como que nós vamos fazer isso? Então, nós vamos pegar lá a palavra primeiro. Se é interessante, vamos pegar, então, tiramos o muito, vamos pegar apenas a palavra interessante. Coloquei aqui, interessante. E diz ali que eu posso só acrescentar íssima ou íssimo à palavra. Não foi isso? Então, se eu quero dizer que é muito interessante, né, eu posso colocar íssima ou íssimo, tanto faz. Nesse caso aqui, eu vou colocar íssimo, mas eu não posso colocar aqui atrás, ó, senão ficaria interessantíssimo. Fica muito estranho, não fica? Como que a gente faz essa palavra? Fica, tira a vogal ali, a última, ó, e fica interessantíssimo. É dessa forma que nós montamos essa palavra. Então, muito interessante, a gente pode usar o interessantíssimo. Bacana? Vamos ver com as outras palavras? Então, vamos fazer lá. Muito gentil. Então, eu posso substituir as duas palavras porque eu estou dizendo que é algo exagerado, é muito. Vou pegar só a última palavra. Gentil. Aqui não tem vogal. Então, eu posso dar continuidade. Então, se eu quero falar que ela é gentilíssima, eu só vou acrescentar aqui, ó, oíssima. Então, ficou gentilíssima. Nas suas conversas, você já pode usar. Aí, se você conhece uma pessoa que é muito gentil, você chega e diz: olha, você é uma pessoa gentilíssima. Ela vai te achar uma pessoa interessantíssima, porque você tem um vocabulário assim ampliado, não é verdade? E a pessoa que é muito graciosa ou algo que é, né? É muito graciosa. Vamos colocar lá então a palavra graciosa. Aqui ela termina com uma vogal. Então não tem como nós colocarmos só o íssima aqui. Ficaria estranho, ó. Graciosa, íssima. Não tem como. Então nós vamos fazer o quê? Nós tiramos essa vogal e colocamos assim, ó. Graciosíssima. Então, porque ela é muito graciosa. Se você ainda não tinha percebido essas palavras no livro ou não sabia ainda como elas eram utilizadas, agora você já sabe. Então, acompanha aí na sua tela. Muito interessante, ficou interessantíssimo. Muito graciosa, graciosíssima. E muito gentil, aqui gentil, gentilíssima. Bem bacana, não é? Você já está pronto para fazer algumas atividades? Vamos fazer com a professora? A próxima atividade eu acho que você vai curtir. Nós vamos ler algumas frases primeiro. Então presta bastante atenção com a professora. Olha lá, presta atenção. Afonso achou os quadros que estavam na mansão de Raposela muito interessantes.
pois ela fugiu em um carro muito valioso. As galinhas fizeram uma apresentação muito divertida. Afonso sonha se tornar um personagem muito famoso. Essas são algumas frases. Vamos primeiro identificar se nessas frases tem alguma expressão que nós podemos substituir, como fizemos aqui. Se tem algo que diga que é exagerado, que nós possamos substituir a palavra. Então vamos prestar atenção na primeira frase, ó. Afonso achou os quadros que estavam na mansão da raposela muito interessantes. Então ali nós temos a expressão muito interessantes. Na segunda frase, raposela fugiu em um carro muito valioso. Qual que nós podemos substituir? Isso aí mesmo, muito valioso. Na próxima frase, as galinhas fizeram uma apresentação muito divertida. Qual que nós podemos substituir? Muito divertida. E na última, Afonso sonha se tornar um personagem muito famoso. Nós vamos substituir muito famoso. Mas e as palavras? Onde estão as palavras, professora? Como nossos personagens gostam muito de brincar, nós vamos encontrar primeiro as palavras que podem substituir numa brincadeira aqui de palavras escondidas. Onde as palavras estão escondidas, professora? Numa língua de sogras. Então, presta bastante atenção. Vamos ver qual a palavra que vai sair e ver se a gente consegue substituir em alguma frase. Tá atento? Então, primeira palavra. Olha lá. Voou a palavra. Vamos ver qual palavra que nós encontramos aqui. Ó, palavra divertidíssima. Tem aqui o número 3. Por enquanto, presta atenção. Vou pôr aqui, ó. 3. Divertidíssima. Vocês já sabem qual dessas frases poderia se encaixar essa palavra? Vai prestando atenção. Próxima palavra escondida aqui. Vamos ver o que vai sair. Opa, essa caiu bem pertinho aqui, ó. É a palavra famosíssimo. Tem o número 2. Famosíssimo. Eu vou colocar essa palavra bem aqui para irmos lembrando as palavras que saíram. Mais uma palavra. Vamos ver o que sai agora. Essa foi longe. Vamos ver aqui. Qual é a palavra? É valiosíssimo. Valiosíssimo. É o número 1. Vamos pôr aqui também. Número 1. Valiosíssimo. Vamos organizar aqui na ordem, que acho que fica mais fácil para a gente ir acompanhando. E a próxima palavra? Qual será a palavra que vai sair aqui da nossa brincadeira? É a palavra. Essa também foi longe. A palavra interessantíssimo. É o número. Interessantíssimos. É o número 4. Então, nós já temos aqui todas as palavras. Qual vai ser a sua tarefa agora? A sua tarefa vai ser assim: marca no seu caderno 6 tracinhos. De um lado da coluna, tem as palavras que nós acabamos de sortear: valiosíssimo, famosíssimo. 3, divertidíssima e 4, interessantíssimos. Do outro lado, na outra coluna, tem todas as frases. Você não precisa copiar tudo isso. O que você vai fazer agora é organizar em que ordem essas palavras deveriam ficar para estarem de acordo com as frases. Thank you.
Fez a atividade aí no seu caderno? Muito bem. Antes de conferir, vamos ver como essas palavras são construídas. Então, olha lá, acompanha com a professora. Muito interessantes. Então, a gente pegou ali interessante e colocamos íssimos, porque eu estou falando muito interessantes. Então, interessantíssimos. Muito valioso. Eu tiro muito, coloco valio, tiro aquela vogal e coloco o íssimo. Íssimo porque ele está concordando com um texto ali que precisa da vogal O. Muito divertida. Então, eu vou pegar a palavra divertida, tiro muito, coloco ali, ó, divertir e tiro a vogal, a última vogal, e coloco íssima, porque eu sei que quer dizer que é muito divertido, divertidíssima. E muito famoso. Então, eu vou pegar só a última palavra, famoso. Tiro aquela vogal e coloco íssimo. Fica famosíssimo. Então, como ficaria essa organização aí no seu caderno? Olha lá. Então, valiosíssimo. Em qual frase que colocaríamos? Ali, ó. Raposela fugiu em um carro muito valioso. Famosíssimo. Está bem ali embaixo, ali naquela amarelinha, ó. Afonso sonha se tornar um personagem muito famoso. Divertidíssima. As galinhas fizeram uma apresentação muito divertida. Eu poderia dizer que as galinhas fizeram uma apresentação divertidíssima. E Afonso achou os quadros que estavam na mansão da Raposela interessantíssimos. Então a ordem fica 4, 1, 3 e 2. Gostou de aprender isso? Bem bacana, né? E agora estamos chegando no finalzinho da nossa aula. Vamos para aquela hora brincando com o ovo e com a raposela. Sempre ao finalzinho das nossas aulas, nós vemos a parte do carrinho de raposela, né? Então é brincando com o ovo e com a raposela. Raposela tem um carrinho de jogos para distrair seus convidados. Ao final de cada aula, aprenderemos ou participaremos de uma brincadeira. Qual será a brincadeira ou o jogo de hoje? É só pensar um pouco daquilo que nós aprendemos durante a aula. Então, para a brincadeira de hoje aqui com a Raposela e com o Afonso, nós temos um jogo de tabuleiro. Vamos tirar o tabuleiro daqui. E vamos colocar o tabuleiro aqui no quadro. Olha só que bacana. Então, nosso tabuleiro diz assim: muito inteligente, muito engraçado. Cada carta vale 5 pontos. Muito pequena, muito curiosa. Cada carta vale 4 pontos. Muito belo, muito caro. Cada carta vale 3 pontos. E as cartas estão aqui. As cartas estão bem aqui com a professora. O que que tem nas cartas? Engraçadíssimo, belíssima, caríssimo, curiosíssima, inteligentíssimo e pequeníssima. As cartas ficarão viradas aqui. Eu vou embaralhar elas. E aqui tem a tabelinha de pontos. Como que nós vamos fazer? Vamos escolher quem vai começar a brincadeira. Será que começa o Afonso ou a Raposela? Para começar, vamos usar a ordem alfabética? Então, qual o nome que a primeira letra vem antes do alfabeto? É o Afonso. Então, a primeira carta será a dele. Vamos ver a carta que vai sair. Quantos pontos vamos marcar para o Afonso? Então, a carta que saiu foi inteligentíssimo. Onde que nós vamos colocar aqui, ó? Nesse tabuleiro, a carta do Afonso. Você sabe? Isso mesmo. Muito inteligente fica inteligentíssimo. Então, essa carta já vale 5 pontos. Vamos colocar aqui que o Afonso já tem 5 pontos. A próxima carta é da Raposela. Vamos ver qual que vai sair. Curiosíssima. Onde nós vamos pôr aqui no nosso tabuleiro? Curiosíssima. Já viu? Isso mesmo. Muito curiosa, curiosíssima. Colocamos aqui. Quantos pontos a Raposela fez? 4 pontos. Próxima carta do Afonso. Vamos tirar a carta. Caríssimo. Caríssimo. Onde está aqui? Onde que nós vamos colocar no nosso tabuleiro? É onde está? Olha, muito pequena, muito engraçada, muito belo ou muito caro? É caríssimo, muito caro. Então aqui vale 3 pontos para o
Afonso. Agora, Rapozela. Você está torcendo pelo Afonso ou pela Rapozela? Vamos ver a da Rapozela. Saiu engraçadíssimo. Onde vamos colocar no tabuleiro? Isso mesmo, muito engraçado. Então, a Rapozela, para quem está torcendo por ela, ó, fez 5 pontos agora. Rapozela passou e está ganhando. E agora, quem será que vai ganhar? Um vai fazer 4 pontos e outro vai fazer 3. Vamos ver? Então, agora a carta do Afonso. Belíssima, belíssima. Onde encaixa? Muito pequeno ou muito belo? Muito bela. Então fica belíssima. Aqui. Fez 3 pontos. E a última carta é de Rapozela, né? Da Rapozela. Então ficou muito pequena, pequeníssima. Colocamos aqui. Rapozela fez 4 pontos. Quantos pontos cada um deles fez? Vamos contar? Aqui, 5 mais 3, 8, mais 3 dá 11 pontos. 11 pontos para o Afonso. E Rapozela, quantos pontos ela fez? 4 mais 5, somou aí? 9. Mais 4 dá 13. Então, quem ganhou aqui a nossa brincadeira foi a Rapozela. Parabéns, Rapozela! E você aí na sua casa pode fazer também um tabuleiro desse. Pega um papel sulfite, divide e faz aí as palavras, cria as suas cartinhas e brinca também. Espero que você tenha aproveitado a nossa aula, que você tenha aprendido bastante e se divertido. Eu espero você na próxima aula. Abraços no ar!